You better watch out if you ignite him. He's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows mean. He gets claws real big, pissed off quick. And if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling this war. Never getting bored, loves the blood and gore. Always wanting more, feed him from the source. They don't really understand until they feel the force departed. If you start shit, you'll be heartless in the darkness. Torn apart quick, you left scars ripped. You'll be chewed up and discarded. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for. Fala galerinha, beleza? Então, o negócio é o seguinte: eu vou fazer essa investigação. Não é investigação, eu vou mostrar o manicômio depois de mais de um ano que eu e o Ralph viemos fazer investigação aqui. E ele tá bem mais destruído. E eu vou só fazer uma investigação sozinho e mostrar o local depois de mais de um ano aí de vídeo, que esse foi um dos manicômios mais assombrados. É o segundo, o primeiro é, já sabe, aquele que bate a porta, tudo, mas esse daqui também não deixa de ser bem assombrado, viu galera? Vocês vão acompanhar comigo agora, a gente vai fazer uma breve visita aqui no nesse daqui. Não vou ligar Spirit Box, nada, como que é de dia. Só vou mostrar o lugar. Mesmo de dia aqui, esse manicômio é super assustador, cara. E pelo jeito que ele tá aqui, ele tá bem assombrado mesmo. E eu tô entrando aqui na cara e coragem. Vamos ver o que, que a gente pode encontrar aqui. Se ele tá assombrado, né? Licença. Licença. Ele tá modificado aqui, galera. Então, não sei o que eu vou encontrar por aqui. Só sei. Aqui no mato. Galera, eu vou colocar um som. Vai ter um som porque tá um som de fundo daqui do pessoal. Vou colocar um somzinho de fundo pra vocês, pra não ter direitos autorais. Aí tá rolando uma festinha, né? Sabe como é de dia, né? Tá rolando uma festinha aí. Agora vamos entrar aí, vamos ver o que, que a gente vai encontrar aí dentro, né? Vamos lá. Cheio de mato aqui pra andar. Vou mostrar pra vocês, galera. Fazendo um buraco aqui. Rapaz. Sensa. Boa tarde, bom dia, licença. Se tiver alguém aqui que quer identificar, a gente é uma equipe paranormal. Bom dia. Licença.
Boa tarde. Pessoal, é assustador por aqui. O fato de ser manicômio, super assustador. Peço licença, tá entrando aqui, com todo respeito. Pessoal, aqui é muito sem acesso. Pra vocês verem aqui, ó. Eu não vou arriscar muito, porque ó, o mato já tomou conta aqui. Então, como eu tô fazendo só uma varredura. K2, com todo respeito, peço licença, tá entrando aqui. Mostrar ali primeiro. Ó, liguei o K2. Licença, boa tarde. Opa, cheio de morcego aqui. Cara, esse lugar é super sinistro. Frio. Se tiver alguém que quer se identificar.
Opa, sai daqui que o morcego já bateu na minha cabeça aqui. Peço licença. Aqui tá bem escuro, então eles vêm na luz. Aqui, pessoal, de dia já é desse jeito, né? Imagine de noite. Tem vídeo já de noite aqui. Então, de noite é super mais assombrado, galera. Peço licença para vocês. Eu já tô me retirando. Que da hora, velho. Local. Espero que tenham gostado aí, cara, do tour que eu fiz rapidão aqui mesmo, assim, que de dia a gente vem mais pra ver o local, como que ele tá sendo tratado. A gente não vem trabalhar com o mundo espiritual mesmo, só vem só pra ver. Entendeu? E eu tô sentindo umas energias aqui dentro, então eu não venho pra trabalhar com o mundo espiritual, só pra fazer uma investigação pra vocês, assim, de exploração. Entendeu? Então, mas que assombrado é, galera. O mundo que nem eu fui ali, ó. Passei por aquelas salas ali, ó. Fui até o fundinho ali, botei. E aqui teve uma história muito triste, né? Que aqui, esse manicômio aqui, uma história bem triste. O clima daqui de dentro muda. Sensa. Meio limitado agora pra filmar, porque, opa, caiu até uma filmagem aqui. Isso, galera, aqui tá. Eu tô usando um novo um pau de selfie, eu tô usando agora pra fazer as filmagens. Acho que deu uma melhorada bastante, uma estabilizada bastante. Aqui eu vou desligar o K2, vou colocar ele aqui no meu bolsito. Agora eu vou virar pra vocês aqui. Aqui eu aqui, galera, beleza. O negócio é o seguinte, esse manicômio aqui é muito pesado, a energia dele aqui. Então eu acho que vai ser um dos lugares que a gente vai voltar aqui, gravar. E vai fazer uma... Voltar com o Ralph aqui de madrugada, pra gente gravar aqui, fazer uma investigação muito louca aqui, cara. Porque aqui vale a pena demais aqui. Esse local aqui tá abandonado faz tempo. É, tem uma história do manicômio. E a história daqui é pesadíssima. Assim, né? Pra quem é mais antigo, conhece. Conhece, e quem também não é, procura estudar sobre os manicômios de antigamente, quando eles eram abertos. Você pode conversar até com seus avós, com seus avôs, assim, né, e perguntar como que era o manicômio de antigamente. Era um, como que posso dizer, muito sofrimento para um lugar só, entendeu? Morria muita gente, todo dia morria uma pessoa.
sofrimento, as pessoas psiquiátricas, né, que é as pessoas loucas, né, manicômio tratava isso daí. Então tinha muita gente que... E é um lugar muito pesado, velho. Você já sente a energia que tem aqui, entendeu? Uma tristeza, entendeu? Tem de tudo, você sente de tudo, as emoções aqui, a adrenalina. Então, assim, é legal entrar, fazer uma experiência de dia, de noite, entrar sozinho. Apesar que de noite eu não gosto muito. Eu entro, eu tenho coragem de entrar. Mas, assim, eu não gosto de entrar de noite sozinho nesses lugares, porque a energia é muito pesada e a gente já vai procurar para trabalhar com o mundo espiritual. Então tem que ter mais de um. Eu e meu irmão, como é eu e meu irmão, a gente vem em dois, a gente consegue trabalhar um mundo espiritual dentro, a investigação para ficar legal também. Então eu só estou mostrando esse vídeo aqui para vocês, para mostrar depois de um ano como que ele está. Depois mais de um, acho que mais de um ano de investigação que a gente fez aqui nesse manicômio. Então é o seguinte, galera, eu vou falar um negócio para você. Para vocês aí, inscritos no nosso canal, vamos compartilhar, deixar aquele like, se inscreve no canal, quem não é inscrito, né? Inscreve no canal, compartilha bastante isso daí. Se tiver bastante visualização, passar de 1000, a gente volta aqui. Eu combino com o Ralph, a gente volta aqui fazer. Que vai ter vídeo que o Ralph vai fazer sozinho também, vai ter vídeo que eu não vou conseguir. E assim vice-versa, entendeu? Mas as investigações de noite, principalmente, sempre vai estar eu, o Ralph, fazendo. É porque a gente vai para trabalhar o mundo espiritual. De dia a gente vai ter, por exemplo, eu tô de férias, eu vim aqui, fiz uma investigação meio rápida assim para mostrar, para ter conteúdo para mostrar para vocês, que eu acho que é legal vocês gostarem de ver os lugares que a gente vai. E ele também vai fazer a mesma coisa, vai ter lugares que de dia que ele vai sozinho para mostrar um ambiente, como assim ele já fez algumas vezes. E de noite a gente vai estar os irmãos de assombrado para gravar com vocês, mostrar mais. Se tiver bastante visualização esse manicômio, a gente volta aqui, galera, que a gente vai voltar. Mesmo se não tiver nenhuma visualização, a gente volta aqui, a gente vai fazer uma investigação aqui, porque a gente faz, porque a gente gosta e tenta explicar um pouquinho mais o sobrenatural, o mundo espiritual para vocês, beleza? Eu tô falando demais, tô que nem um coach, né, falando muito aqui. Eu espero que vocês gostaram dessa pré, vamos dizer, uma exploração, vai, que eu fiz aqui desse ambiente aqui. E até a próxima, viu? Que o próximo vídeo é assombrado. Chega de vídeo desassombrado, beleza, galera? É nóis. Got a monster inside of me, you better watch out. If your enemy's a road ahead of full prophecy, to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows mean. He gets claws real big, pissed off quick. And if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling this war. Never getting bored, loves the blood and gore. Always wanting more, feed him from the source. They don't really understand until they feel the force departed. If you start shit, you'll be heartless in the darkness. Torn apart quick, you left scars ripped. You'll be chewed up and discarded. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate. Accomplice to me, I promise the darkness I can honest believe. But don't cross me, I might lose control of the lost beast. He's locked away inside with the key control by fight or flight. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So